Bom, gente, eu tô trazendo uma novidade fresquinha aqui pra vocês, tá? Eu tenho certeza que vocês vão adorar esta novidade, tá? Então, bora lá conferir. Tô trazendo aí um lançamento aí da Ruby Rose, da linha Melu, que a principal função é se ajustar ao pH da sua pele, tá, gente? Esse produtinho aqui é um gloss, é o Masco Gloss, tá? Foram lançadas 4 cores deste produtinho, tá bom? E aí a gente vai aplicar aqui nos lábios pra ver como fica, tá? Então, Ruby Rose lançou este produto da linha Melu, tá, gente? Que é uma linha, assim, que eu gosto bastante. Adoro os produtinhos da Melu, tá bom? Então, vamos lá, vamos testar. Eu tenho 4 cores, né? São 2 tons de vermelho, um vermelho mais claro. Aí, esse aqui é um vermelho mais escuro. E eu tenho este tom de roxo e este tom de preto, tá? Eu tô doida pra testar esse preto aqui pra ver se vai ficar preto mesmo nos lábios ou não, ou se ele vai se adaptar aí aos meus lábios, tá bom? Então vamos lá, vou começar com o vermelho. É um gloss, tá, gente? Eu vou aplicar esse gloss agora. Tem um cheirinho gostoso. Ele é bem clarinho, tá, gente? Eu gostei bastante do pincel. Ele tem partículas de brilho, que eu tô vendo aqui, tá? Ó, ele é bem clarinho. Eu apliquei esta cor aqui, um tom de vermelho. Na embalagem, esse vermelho é bem mais escuro, mas nos lábios, o vermelho fica bem claro, gente, tá? Ó. Bem clarinho, ele é muito mais escuro e ele fica muito diferente nos lábios. Ele não fica a cor que está no produto, tá? Vocês estão vendo? Ele tem partículas de brilho, ele tem brilho, ó. Ele é bem suave. Gostei muito do pincel. Ele é pequenininho e leve, tá, gente? Ótimo pra colocar aí na boca, dar um retoque aí e ficar maravilhosa. Então, vocês podem ver que o produto, a cor do produto é diferente. Na embalagem, o produto está de uma cor e nos lábios o produto fica de outra cor, tá, gente? Então, vamos lá, vamos ver a próxima cor. Ele tem um cheirinho muito gostoso. Ele tem cheirinho de chiclete de Babalu, tá? É mais ou menos assim, quando eu sinto, é o que eu lembro, tá, gente? E eu percebi na primeira, né, a aplicação, no primeiro produto, que ele não fica a cor que está no produto. Ele muda a cor. Quando você aplica nos lábios esse gloss da Ruby Rose, da linha Melu, ele não é a cor que vem no produto, entendeu? No produto vem escuro e ele fica claro. Então, é justamente, ele vai se adaptando ao pH dos seus lábios, tá? Então, ele nunca fica a cor que tá na embalagem, tá, gente? Então, esse é um outro vermelho, é um vermelho mais claro, que eu vou aplicar agora, tá?
Eu vou deixar tudo aí na descrição do vídeo, tudo direitinho aí pra vocês, destes produtinhos aqui, tá bom, gente? Então vamos lá, vou aplicar a segunda cor, vamos ver como é que vai ficar aí nos lábios. Vocês podem ver que ficou diferente também a segunda cor. Ó, eu vou aplicar uma segunda vez. Vocês estão vendo, gente? É um vermelho. E olha como ele ficou claro nos meus lábios, tá? Ele mudou a cor, ele não ficou a cor que está no produto, tá, gente? Ele ficou bem clarinho, este vermelho aqui. É um vermelho mais claro do que o outro. O primeiro que eu passei era um vermelho mais escuro. Esse aqui é um vermelho mais claro. Mas ó, como ele mudou a cor, tá vendo? Bem clarinho este gloss. Também esta segunda cor também é bem bonita. E também tem brilho, tá, gente? É um brilho bem discreto, não tem nada demais o brilho. Dá pra você usar esse gloss perfeitamente, tá? Bem clarinho essa cor, essa segunda cor, tá muito bonita. A primeira eu já gostei, a segunda eu adorei, tá? Ó, então vamos lá, vou pra próxima cor agora. Esse gloss, gente, não é um gloss gosmento, babento, tá? É um ótimo gloss. Eu tava meio assim na dúvida se eu comprava esse produtinho aí que a Ruby Rose lançou ou não. Aí resolvi testar e eu estou adorando este gloss aqui, gente, tá? Muito bom mesmo, tô gostando dessa novidade aí, que na embalagem é uma cor, quando você aplica a cor muda, tá, gente? Fica outro tom. Então tô gostando. E parece que ele tem manteiga de cacau, tá? Então vamos lá, eu vou aplicar agora a cor. É um roxo, gente. Ó. É bem escuro agora, tá? Aqui é um roxo, tá? Então vamos ver como ele vai ficar aí nos lábios. Tem cheirinho de suco de uva. Eu vou pegar mais um pouco aqui para vocês verem. Vocês podem ver que ele ficou claro também, tá, gente? Ele não ficou esse roxo que está aqui na embalagem. Ele ficou claro, tá? E ele é bem hidratante também, gente. Ele é muito bom na aplicação. É muito bom de você tá passando ele nos lábios. Gostei das três cores. Até agora, as três que eu apliquei, eu gostei. Vocês estão vendo? Ele é bem clarinho também, esse gloss. Ele não fica a cor que está no produto, tá, gente? Ele não fica esse roxo bem escuro, não. Ó, bem clarinho e muito bonito também, gente. E o cheiro dos produtos da Melu são incríveis, incríveis. E esse aqui tá maravilhoso, tá? O cheirinho tá ótimo. Eu tô sentindo aqui, ó. Eu apliquei e tô sentindo. Então, mais uma cor, gente, que ficou clara, não ficou escuro, tá bom? Então vamos lá, eu vou aplicar a última cor. Vou mostrar aqui pra vocês a última cor. É o preto, tá, gente? Eu fiquei na dúvida, assim, de comprar e ele ficar
né, muito escuro nos lábios, sei lá. Mas eu quis comprar pra testar aqui com vocês as quatro cores que foram lançadas, tá, gente? Então, ó, o preto, a última cor, tá? Vamos ver como é que ele fica nos lábios. Então, vamos lá. Eu vou pra aplicação. Tem um cheirinho gostoso também. Apliquei, gente, vocês também podem ver que ele não ficou escuro como está no produto. Ele não ficou preto, gente. Ó, ele parece uma uva nos lábios, ele ficou claro, parece um tom de uva. Ele não tá escuro, então ele não fica como a cor está no produto, gente. Ele fica outro tom, tá? Ele se adapta mesmo ao pH dos seus lábios, tá? Então, essa é a principal função deste produtinho. Eu posso dizer que eu recomendo demais esse produtinho. Eu estava na dúvida e comprei o produtinho e eu adorei, tá, gente? Adorei esse gloss. Podem comprar que vale muito a pena. Todas as cores são lindas, todas. Todas as quatro cores que foram lançadas são lindas, tá, gente? Eu fiquei na dúvida de comprar esse preto muito escuro e realmente ficar a cor do produto, mas ele não fica, tá? Tô falando pra vocês. Ele fica num tom de uva. Claro, ele não fica escuro. E esse gloss vocês podem usar como eu tô aplicando, sem nada. Pode aplicar também com outro batom, com outro produto por cima, que vai ficar maravilhoso também, tá, gente? Por si só, só ele fica maravilhoso, mas com outro produtinho ele vai ficar maravilhoso também, tá, gente? Tenho certeza. Então eu adorei todas as cores, as quatro cores. Eu super recomendo, gente, esse produto. Vale muito a pena esse gloss da Melu, tá, gente? Produtinho ótimo. O cheiro é incrível. A qualidade do produto é muito boa. Não é um gloss que fica aquelas babinhas. Ele fica gosmento, pegajoso. Não, ele é super tranquilo de aplicar. O aplicador, gente, é excelente, tá? Muito bom o aplicador. O produtinho é pequeno, gente, dá pra levar na bolsa. Quando for sair, bota na bolsa e passa. Então, assim, vale muito a pena esse produto novo aí, esse lançamento da Ruby Rose, tá? Esse gloss, tá bom, gente? Espero que vocês tenham gostado deste produto, como eu gostei, como eu adorei. Eu super recomendo as quatro cores. Agora, quem não quiser as quatro, qualquer cor que você for escolher, ela tá bonita, tá? Esse aqui é o roxinho que eu apliquei anteriormente e ele ficou naquele tom claro, tá bom, gente? Então, espero que vocês tenham gostado deste produtinho, deste lançamento aí da Ruby Rose, da Melu, tá bom, gente? Esse gloss aí, essa novidade aí que chegou aí, tá bom? Eu adorei, adorei. Recomendo demais este produto, tá, gente? A gente se vê no próximo vídeo. Tchau, gente!